Castigado pelo horror da seca, pela falta de chuva no norte, grande parte daqueles nortistas, menos favorecidos da sorte, procurar os estados do sul, confiante nos seus braços fortes. Obrigado pela situação, grande parte foi a imigração que lhe dava o transporte. O estado do Paraná recebeu a grande maioria. Lá chegava com os pau de araras, mesmo a pé chegou muitas famílias, desprovindo de qualquer recurso, por entrando pelas matarias. Empunhando a foice o machado, foi surgindo os enormes roçados e suas moradias. Transformaram as matas em lavouras e milhões de pés de café. Construíram as modernas cidades, arranha-céus e muitos chaminés. As aldeias foram povoadas, muitos índios viram coronéis. Despertaram das matas sombrias o enorme leão que dormia e puseram de pé. Regado o chão do Paraná, semearam a semente e progresso, conseguiram a fazer germinar. Foi crescendo assustadoramente, dia e noite cresceu sem parar. Paraná abastece a nação, ainda sobra muita produção pro país exportar. Tomou parte na luta de glória os paulistas e também os mineiros. Paraná tem milhões de habitantes, lá tem gente do Brasil inteiro, representa a nação inteirinha, o pequeno estado brasileiro. Lá é terra dos capitalistas, entre eles está o nortista nadando em dinheiro.